Cadê essa molotov do bomb? 19 segundos. Cai o cello. Cai também o exit. Meu Deus. Meu Deus. DGT consegue duas kills. Cai agora o DGT e o Luken. 3x2. Acabou o tempo. Acabou o tempo. Acabou o tempo. 1x1. Que isso, Torto! Meu amigo, Torto, ele tem estrela, porra! Hoje não tem MBR risada, velho! Que o homem aprontou? Eles estão sem dinheiro, velho! Eles estão sem dinheiro! Que o homem... Pausa! Tem que pausar, não tem pause, velho! Tem que pausar! Tem... Meu Deus! Com 11 de HP, velho! Olha a reação, velho! Olha aí! Mind Skins. O grupo para comprar e vender skins de CSGO. Compre mais barato e venda por um valor justo. Mind Skins. Sua skin tem valor.